E aí, tubo espectadores, tudo bem? Esse é o episódio número 93 do Minecraft com Industrial Craft, Hardpower, Forest Tree, Buildcraft e um montão de outros mods. E hoje eu tô começando aqui de novo na minha Frame Query. E eu vou fazer aquele esquema que eu tinha falado que ia fazer. Bom, eu fiz o contador que ele me diz o tempo que eu tenho de uso de cada coisa, só que eu não quero ficar usando esse contador o tempo todo, beleza? Então vou dar um forget na palavra contador, porque. Nas palavras do contador, porque eu não vou precisar delas. Só uma coisa que eu vou fazer aqui, uma pequena alteração é que eu vou incluir a variável no aqui no comando de inicialização, porque eu não tinha feito isso antes. Então, 0pp vai ser variável tempo, beleza? E logo em seguida eu vou botar dois pontos, testar. Pronto. Agora, se eu der flush e der o dois list aqui, eu vou ver que tá meu código certinho aqui. Variável tempo, dois pontos, testar, aí vai começar a definição do testar. Ok. Eu acho que eu tinha que colocar isso aqui tudo numa linha só, porque senão ia dar aqueles problemas bizarros que tava dando antes, quando tava dava dar dois load. Mas ok. Agora que aqui tá assim, eu acho que é importante que eu faça um backup, então a forma segura é dar zero block drop. Ok. Zero block drop. Agora eu posso tirar meu disquete, sem problema, sem riscos. E aqui, eu vou guardar aqui. Caramba, esses montes de bicho aí me enchem de coisas. Mas ok. Deixa eu guardar esse disquete aqui. Só temporariamente. Pegar aqui a minha bag branca. E, na verdade, eu vou jogar isso aqui pra rota. Cadê minha Ender Posh? Ender Posh. Caramba, legal. Ender Posh. Ok. Deixa eu botar isso aqui. Mais o quê? Acho que imaginar. Um Heart of Darkness. Beleza, tá bom. Fica aí também. E, ok. Eu vou pegar aqui meu disquete de backup e fazer um novo backup do sistema. Ok? Save, entre aspas, backup. Ok. Backup pronto. Posso tirar meu disquete daí, botar o disquete do fonte. Esse aqui é o disquete do backup. E vamos salvar. Salvar. Vamos guardar. Ok. Beleza. Agora deixa eu dar um forget. Na verdade, o tempo é 5.696. Isso eu não posso esquecer. Eu vou fazer o quê? Deixa eu salvar isso aqui. É, tempo arroba ainda vai dizer o tempo, certo? Beleza, então eu vou manter essa variável tempo aqui. É, por que não? Vou manter a variável tempo. Não tenho necessidade de tirar ele. Então, ok. Deixa eu dar um words aqui. Eu vou limpar o do ligar. Não, do testar. O testar eu já não preciso mais. Então, forget. Não, não é essa palavra bizarra. É forget testar. Ok, então o que que eu quero que ele aconteça? Eu quero que ele. Meu sistema ele ande. Não, ele. Primeiramente, ele dê 5 passos. Dando 5 passos, ele vai esperar o tempo. Não, primeiro ele vai desligar. Vai dar 5 passos, beleza? Vai dar 5 passos até aqui. Daqui ele vai. Ele não vai matar um esqueleto que nasceu ali dentro. Ele vai fazer o quê? Ele vai dar 5 passos, ele vai ligar. E vai contar até aqueles ticks. Beleza. Contando aqueles ticks, ele vai voltar ao loop. Então, beleza. Como é que eu vou fazer isso? Eis a questão. Bom, eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer o seguinte. Vou fazer três lists aqui. Vai ter um monte de coisa bizarra. Beleza. Eu vou dar wipe flush nesse disco. E que eu vou usar essa parte aqui. Wipe flush. Ok. Agora eu vou escrever o seguinte aqui. Eu quero que ele dê. Vamos lá. Eu quero que, na verdade, ele teste. Eu quero ter esse controle aqui como um botão. Eu vou manter essa cor, porque é 128. Quero que a 128 seja um botão de parada, sempre. Então, beleza. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer o comando. Parar, talvez? Não, acho que não precisa. O que que eu vou fazer? Meu Deus. Bom, eu tava pensando o que que eu poderia fazer. Eu preciso de uma palavra que ele mantenha a minha coisa ligada por tantos segundos e depois ele desligue e comece a andar. É isso que eu preciso que ela faça. Então, o que que eu posso fazer? Eu posso definir a palavra autoligar. Ok? Essa palavra vai ser o seguinte. Bom, eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer uma palavra. Eu tinha tentado fazer ela antes aqui, mas não, eu pensei em uma outra coisa. Eu vou fazer o autoligar. Beleza? E o que que ela vai fazer? Ela vai ligar sozinha. Beleza? Ligou. Daqui ele vai fazer o seguinte. Ele vai ler a variável tempo. Lendo a variável tempo, ele vai colocar, obviamente, vai ler e vai botar na stack o valor do tempo. E vai colocar zero. Agora ele vou fazer com que ele faça for.
E aqui eu vou testar se o iOX Read tem o valor 128 embutido nele. Se isso aqui acontecer... Ah, não, não é for. É duo, eu acho. Ok, era duo. Aí ele vai ler, vai fazer a mesma coisa, 128 end. Aí agora, se... Tá, tendo esse valor dentro dele, ele vai parar. E eu quero que ele pare. Como é que eu vou fazer o parar? Bom, se isso aqui for verdadeiro, tá vendo? Essa condição for verdadeira. Então, isso aqui, o end, ele vai deixar 1 na stack. Então, eu vou usar o comando leave. Assim. Beleza? E o leave, ele vai sair do loop. Beleza. Agora, saindo do loop, o que eu posso fazer agora? Não, se ele não sair do loop, ele vai continuar, vai fazer a próxima palavra. E a próxima palavra vai ser absolutamente nada? Não, vai ser tick. Porque ele vai esperar um tick. Beleza? Beleza. E aí eu botei autologar ao invés de ligar, mas tudo bem. Agora eu posso... Não, depois disso aqui eu vou dar desligar. Não, vou dar, na verdade, o loop. Que ele vai fechar o loop daqui do duo. E aqui ele vai desligar. Ok. E isso aqui é o autoligar, que eu chamei de autologar, né? Na verdade, eu acho que é uma boa hora para que eu salve um backup disso aqui. Na verdade, eu acho que eu vou fazer assim. Bom, não, vou fazer um backup disso. Pronto, salvei meu screenshot, tá bom já. Porque o backup eu já tenho, na verdade. Então vamos lá, eu quero que ele faça um teste. Deixa eu dar uma olhada aqui no tempo. O tempo é 5.6.9.5.6.9.6. E eu vou alterar esse tempo aqui para 20 ticks. Ou melhor, 200 ticks. Eu quero que ele fique ligado por 10 segundos. Beleza? Agora, se eu der uma olhada no valor do tempo, são 10 segundos, 20 ticks, 200 ticks. Agora, o autoligar, ele deve manter a minha máquina ligada por 10 segundos. É isso que eu quero que ele faça agora. Ela não está na posição, mas não tem problema. Eu quero que ela ligue por 10 segundos. Então, vamos lá. Autologar, porque eu escrevi errado. Beleza. Nada aconteceu, porque muito provavelmente eu mantive isso aqui ligado. Ou não. Isso tá desligado. Mas tudo bem, deixa eu botar invertido, qualquer coisa. Vamos lá. Autologar. Ops, droga. Autologar. E ok, eu fiz algo errado. Ok, fiz algumas mudanças aqui. Vamos ver se isso vai dar certo. Eu mandei ele ligar. Ligar. Vai ler a variável tempo. Vai botar zero na stack. Ou seja, vai ficar o tempo depois do zero. Aí ele vai fazer um loop do tempo até o zero. Não, a partir do zero. Ele vai ler o IO Expander, e se tiver o 128, aqui é o que essa linha faz, se tiver o bit 128, então eu botei o if aqui pra testar, né, ele vai sair. Se não, né, que vai acabar, vai fechar o if, ele vai dar um tick, vai dar loop. Bom, vamos ver se isso vai dar certo. Auto ligar. Beleza, ele automaticamente fechou porque eu deixei aquilo ali ligado. Vamos ver o que vai acontecer se eu desligar agora e fazer o auto ligar. 2, 3 e auto, droga, caps lock, auto ligar. Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Desliga. Boa! Funcionou. Caramba, cara, funcionou. Beleza. Agora eu fiz o ligar baseado em tempo e o tempo está na variável. Se eu quiser que ele fique ligado por 5 segundos, então vou alterar o valor da variável, que agora é 200. Eu quero que fique na metade, então vou botar 100. Tempo 7, beleza? Agora o auto ligar. Vai... Na verdade eu deveria chamar auto desligar. Acho que seria melhor o nome. Agora o auto desligar, ele vai rodar. 2, 3, 4, 5, desliga. Boa! Gostei, gostei. Ficou legal. O que vocês acharam? Bom, agora o que eu posso fazer aqui? Eu posso definir o tempo, né? O tempo que eu tinha deixado antes era 5.6.9.6. Então eu vou alterar o tempo para isso. 5.6. Na verdade eu vou botar 800. Não, calma. 5.6.8.0.0. Não, 5.6.8.0. Ok, 5.6.8.0. É isso que eu quero. 5.680. Tempo 7. Beleza.
Agora eu vou dar o quê? Cinco passos, né? Geralmente é cinco passos. Deixa eu dar uma olhada. Beleza, são cinco passos que eu quero dar agora. Então, beleza, vai ser isso. Vai lá, vai dar cinco passos. Opa! De novo, cinco passos. E depois ele vai autoligar. Que na verdade é desligar, né? Mas entendemos. Que isso vai fazer com que ele fique ligado por 5.680 ticks e desligue. Ok, vamos ver. Dei o comando e agora ele deve estar processando o passo. Obviamente não tem gráfico ainda, porque ainda não programei os gráficos. Agora, beleza, ele está ali dando os passos. Como planejado, como ordenado, né? Tem algum bicho atrás de mim? Não. Ok, vamos dar uma passeada por aqui. Ok, tá dando os passos agora. Passo. Passo. Mais um. Tá comendo aqui, beleza. Ele vai fazer como programado. Agora eu quero ver a hora de ligar. Ele tem que ligar quando ele chegar aqui. Na verdade, um, dois, aqui é a hora que ele liga. Ok, agora ele deve dar o último passo a qualquer momento. Ok, tá dando passo e ele vai ligar. Boa! Agora ele vai ligar e quando ele acabar, na verdade, quando der o tempo, ele vai acabar. Ele vai parar e vai desligar, né? E eu quero que quando ele desligue, ele. Tá vendo? Ele tá totalmente bloqueado, não posso fazer nada aqui. Eu posso, na verdade, interromper o contador vindo ali, ó. Aí quando eu apertar a alavanca, ele vai desligar. Só que não quero interromper agora, entendeu? É por isso que eu deixei aquele botão ali em cima ainda. E na verdade, o botão ele deve ter se destruído, porque eu dei passos e ele não tava pronto para dar passos. Deixa eu dar um jeito de subir ali. Ok, como imaginei, o botão se destruiu aqui. Isso aqui manteve aqui, não sei como. Ah, esse aqui ainda tá sendo carregado, olha, não sabia dessa. Mas beleza. Esse aqui tá sendo carregado por aqui, mas o botão e o fio eles se destruíram. Não tem problema, coloco ele aqui de novo, mas eu não vou ligar. Beleza. Olha, isso é engraçado. Olha, vem, vem pegar slime, vem, vem. Yeah! Isso é muito maneiro dos slimes. Com o grandão ainda é mais engraçado ainda. Deixa eu ver se acho mais algum aqui pra fazer isso de novo. Cara, olha o espaço aberto que fica aqui, é muito maneiro. Eu não tô vendo um slime mais. Mas é alguma área que vai nesse slime. Esse aqui é provavelmente uma área que eu não deixei cobrir tudo, né? Mas tudo bem. É, não tem mais slime, eu acho. Cara, esse aqui ficou uma, sei lá, um esconderijo secreto aqui, uma cidade secreta que vai dar pra fazer. Mas beleza, né? Isso tá muito maneiro. Beleza, aqui já tá chegando perto do fim, tá vendo? Aqui já tá pegando as partezinhas. Eu quero que pegue essas partes também, porque esse bloco que tá aqui de pedra pode ser um diamante, entendeu? Então é importante que pegue. E beleza, parou. Não, ainda tá tentando pegar, mas eu acho que não consegue mais. Não, ele consegue, mas ele tá meio sofrido pra pegar agora. E do outro lado, vamos ver. Ó, do outro lado ainda tá do mesmo jeito. Olha só os slimes aqui. Tá, vou ficar segurando isso aqui que é melhor. Sai daqui, aranha. Ok. Desligou. Beleza. Eu acho que na verdade eu poderia deixar um tempinho a mais, né? Olha os slimes aí. Ok. Deixa eu ver do outro lado como é que ficou aqui. Eu acho que eu poderia deixar um tempinho a mais. Só pra pegar esses restinhos aqui, talvez. Na verdade, eu não sei qual foi a da minha, mas eu, ao invés de aumentar, eu diminuí o tempo. Era 5.696, eu botei 5.680. Por isso que não foi, né? Ok, então eu vou fazer o seguinte. Eu vou botar 5.6... Não, 5.800, tempo 7. Na verdade, eu acho que 5.800 é tempo pra caramba. Mas vamos ver. 5.800, tempo 7. E agora eu vou dar novamente 5 passos. E autoligar. Ok, vai fazer a mesma coisa que eu acabei de fazer. Eu vou esperar aqui pra ver o resultado e depois eu volto. E ele tá chegando numa parte crítica, a parte da lava. Que parte que ele vai encostar realmente na lava. Então a gente vai ver como ele vai se comportar. Não deve mudar nada. Na verdade, ele deve fazer exatamente a mesma coisa. Só que muito provavelmente vai ter mais perda na hora que o negócio for coletar em cima da lava, né? Olha, lava. Uau! E bem em cima da lava, tá vendo? Bem no limite. Eu não quero que ele fique mergulhando na lava, não. E lá vai ele. E ligou.
Agora ele vai coletar isso tudo na posição certinha. Um, dois, três. Aqui. Beleza. Vamos deixar aí. Vamos ver até onde ele vai coletar. Ok. Ele terminou aqui. E beleza. Ele deixou esse pedacinho aqui. Mas do outro lado. Já do outro lado. Vamos lá do outro lado. Ele deixou essa linha aqui completa. Ok. Acho que não tem tanto problema assim não. Mas... Ai, droga. Que susto. Eu queria mesmo que não ficasse com nada. Acho que por isso eu poderia botar, o quê? 900? Ou botar um segundo a mais, talvez. Mas um segundo a mais acho que não ia mudar tanto. Acho que poderia botar 6 mil de intervalo. Mas tudo bem. Por enquanto, acho que vai dar o caso. Deixa eu só quebrar isso aqui na mão. E agora eu vou poder definir a palavra rotina. Que a rotina vai basicamente fazer essas partes que eu tava fazendo agora. Ele, a nossa rotina. Ok. Na verdade, isso salvar isso no disquete. Comando ligar no disquete. Ok, troquei o auto ligar pelo auto desligar, o nome da palavra, defini ali, tudo bem. Agora eu vou definir a palavra rotina, que a rotina é o que a gente fazia basicamente. Que é, eu vou colocar ali na página 4, não, na linha 4 do disquete, que vai ser rotina. Que vai ser o seguinte, ele vai dar 5 passos e vai auto ligar. É, 5 passos, ou melhor, eu posso definir um tempo, né? Tô pensando, o que eu posso fazer? Na verdade, eu acho que eu vou fazer com o botão de parada, do mesmo jeito que estava fazendo. Então, beleza. Vai ser rotina. Que eu vou fazer um begin, ok? Dessa vez é o comando begin. Comando begin, ele é um comando infinito. Que a gente precisa dar uma... Na verdade, ele é finito, mas ele não é assim. A gente não define quantas vezes ele vai rodar. A gente vai definir o teste e vai testar se ele vai parar ou não. Beleza. Agora eu vou dar um begin. E no begin, o que eu vou fazer? Eu vou mandar ele dar 5 passos. E auto desligar, né? Vai ligar e auto desligar. Auto desligar. Ok, quando o auto desligar terminar, a gente vai saber o que, que a gente vai fazer. A gente vai testar se o iOX read 128 end for verdadeiro. Então a gente vai until. Eu sei, fica totalmente ao contrário. Mas é isso aqui. Beleza. Deixa eu explicar o que está dizendo aqui. Eu defini a palavra rotina. Ela vai iniciar um loop infinito, que inicialmente é infinito. E dentro desse loop a gente vai dar 5 passos e ele vai executar o comando auto desligar. Beleza, até aqui tudo bem. Agora a gente precisa saber quando parar. Por isso eu peguei o valor que está no IO Expander, botei na stack. Peguei o 128, que é o valor do fio preto, ou fio cinza, aquele fio que eu estou usando, né? E eu fiz uma comparação binária. Se a comparação binária for verdadeira, então ele vai ter 128 na stack. E o comando until, ele vai comparar. Se o valor for diferente de zero, então ele vai parar de rodar. Se não for verdadeiro, então ele vai voltar e vai fazer a mesma coisa. Então a gente vai ficar repetindo isso aqui até que a gente acione o botão de emergência. Beleza? Beleza, então vou reescrever isso aqui para que eu defina agora. Vou inclusive dar um flush aqui no disquete. Vou dar zero block drop. Beleza. Fazer um backupzinho. Por que não? Um pequeno backup. Ok, meu disquete. E vamos dar um save backup. Ok. Beleza. Agora vamos ver se tudo deu certo. Esse aqui é o disquete certo, correto? Vamos lá, eu quero que ele faça agora a rotina. Rotina. 1, 2, 3 e foi. Agora ele vai dar 5 passos em frente. Ele deve estar processando o passo agora. Ah lá, está processando. Ele vai entrar e agora ele vai ficar fazendo isso até ele não conseguir mais. Ok, minha frame está entrando na parte da lava. Mas tudo bem, tudo deve funcionar mesmo com ela adicionando na lava. Não deve influenciar em nada. Mas ok. Ok, agora isso aqui tá coletando. Agora o problema da lava é o seguinte. Alguns itens eles vão encostar na lava. E eles, se encostarem na lava, eles vão ser queimados. No momento ainda não começou, mas tipo, quando esse aqui quebrar, eu acho que ele vai ter chance de ele cair na lava. Ó, queimou algum já. Beleza, esse é o problema da lava. Mas não vão ser todos que vão cair assim. Felizmente, né? Ok, agora eu achei que ele desligou muito cedo. Ah não, na verdade ele... O que que aconteceu aqui? Eu acho que ele desligou, né?
Eu não entendi. Ele de repente desligou, mas ele continuou depois. Beleza. Beleza, já tô chegando perto aqui do final. Daqui a pouco ele vai desligar. Aquilo é diamante? Não, aquilo ali é outra coisa. Beleza. Daqui a pouco ele vai desligar. Olha, agora sim é diamante, ó. Mas esse aqui ele não vai pegar. Só que ele deve ter desligado agora, vai desligar daqui a pouco. Deixa eu adiantar isso aqui um pouquinho, já que ele não vai pegar. Olha, ele pegou minha tocha, nossa. Ok, isso aqui. Você não vai me morder. Me morder, agora eu tô falando morder direto. Beleza. Ok, ele ainda tá coletando ali. Estranho, acho que já era pra ter desligado, mas tudo bem. Só espero que esses diamantes não caiam na lava. E vamos ver. Ok, eu acho que nenhum diamante caiu na lava, mas tem umas partes aqui. Olha, o diamante ficou. Ele desligou bem na hora que o diamante entrar, olha. Mas ok, é um risco que a gente corre por isso. E ok, já tá fazendo o próximo passo. Ele vai repetir isso até que eu desligue. Ok, deixa eu. Ok, ele deu um passo. Vai dar outro passo. Deixa ele fazer isso sozinho, eu não vou mais interromper ele agora. Não por enquanto. Beleza, isso aqui tá funcionando super bem. Até o momento não tá me dando nenhum problema. E só uma coisa que eu percebi aqui é que o nível de Arcane Singularity tá baixando. Significa que eu tô sem coisa suficiente para produzir Arcane Singularity. Eu sei o que que tá faltando. Tá faltando pó de pedra-luz. Ok, então preparando pra ir na Nerd. Eu vou tirar isso daqui porque aqui tem uma área muito pouca de vida. Beleza, agora. Isso aqui, como eu falei, aqui tem bem pouco Viz, então eu vou vir aqui pra nessa área. E vou deixar por aqui. Por que não, né? Aqui eu tenho Viz pra caramba, então eu posso botar o Talmic Duplicator aqui do lado. Beleza, aqui eu não vou poder botar, senão não vai vir Viz suficiente. E ok. Tá, aí não era o Duplicator, na verdade, que eu queria trazer pra cá, era outra coisa. Mas tudo bem. Na verdade, o que eu queria levar era o Restorer. E ok. E uma coisa que eu tô vendo aqui é que ele tá coletando e não tem mais o que coletar. Então tô na dúvida se ele vai continuar ou se ele vai parar, né? Porque ainda tem uns pingadinhos aqui, então ele deve estar acabando. Vamos ver o que que vai acontecer. Olha, ainda tem uns pingadinhos aqui. Mas eu acho que já era uma boa hora pra ele parar, né? E seguir em frente. Deixa eu ver se eu tô rodando o comando certo. Eu tô rodando o comando rotina. E beleza. Ok, ele continua aí. Nada bom. Eu tô com a sensação que deu algo errado, hein? Porque ele continua aí e não sai daí. Opa, ele parou. Beleza, ele tá fazendo movimento. Perfeito, perfeito. Colheu tudo aqui e agora ele tá fazendo movimento. Ok. Tá dando certo. Deixa eu somente colocar um balde. Um balde não, mas um pouco de água aqui, né? Só pra evitar que quando isso aqui ficar embaixo da lava, eu não acabar caindo dentro da lava, beleza? Ok, isso aqui vai me ajudar um pouquinho pra prevenir isso. Beleza. E agora deixa eu trazer isso pra cá, inclusive. Isso aqui vai entrar ali. Ali dentro. Ok. Não aqui, mas aqui. E eu vou reparar minhas coisas. Vou reparar isso daqui, que tá quase quebrando. Reparar isso daqui, reparar isso daqui. Beleza. Ok. Isso aqui tá tudo reparado. Agora deixa eu voltar lá e recarregar minhas energias. Inclusive, parece que a usina ela está ruim de energia. Então, acho que é uma boa hora de eu ligar tudo de novo. Vamos lá. Eu vou voltar aqui, ligar meu chunk loader. Porque eu vou precisar disso aqui carregado agora, essa parte toda. E beleza, acho que é uma boa ideia fechar essa porta, né? Vamos pra lá. Uou! Será que isso é mais rápido que sair correndo normal? Talvez, né? Não tenho certeza. E ok. Não, não era aqui. Volta. Era pra cá. E ok, vou deixar isso aqui ligado agora. Aqui tem gelo suficiente, correto? Tem gelo suficiente. Ele vai manter isso aqui, pelo menos em teoria. E eu vou deixar isso aqui carregando. Ok, inclusive aqui. Oh. Pera, eu já não tinha consertado os bonecos de neve? Cadê os bonecos de neve? Oh não, cara. Os bonecos de neve. Na verdade, eu acho que tem uma coisa a ver com uma coisa. Eu tirei o chunk loader daqui, tá vendo? Eu esqueci de mostrar esse vídeo, mas eu tirei o chunk loader daqui. Então, vou tentar fazer o seguinte. Talvez, por algum motivo, sem o chunk loader, eles estão morrendo. Sumindo, né?
Pode ser uma probabilidade, até porque esses dois aqui, olha, eles estão muito provavelmente dentro desse chunk aqui. Tá, vamos parar de pensar e vamos tentar ver os fatos. Vamos ver. Você, olha, vocês estão dentro do mesmo chunk. Então não é verdade que eu acabei de pensar. Por exemplo, isso aqui eles deveriam estar aqui. Bom, então, ok. Bom, deixa eu desligar isso aqui, certo? Então, beleza. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar aqui mais um Arcane Seal, que eu muito provavelmente tenho, e fazer a mesma combinação que aquela de lá, né? Ok, um Arcane Seal e, se eu não me engano, o que eu preciso é mágica e terra, correto? Não, não é isso. É... Tá, deixa eu dar uma olhada. Se não me engano, é mágica e terra. Beleza, mágica e terra. Sem problemas, eu posso fazer isso. Mágica. Eu, inclusive, eu só tenho uma runa de mágica, isso é ruim. Mágica e terra. E onde eu posso colocar? Bom, já que eu tô colocando várias aqui, por que não aqui? Ou boto mais escondido, hein? Eu vou colocar aqui. Aqui ou aqui? Tan, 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 tan. Aqui. Vamos lá, e aqui vai ser mágica. Mágica e terra. E ok, isso aqui vai manter os chunks carregados. Sem problema, tá mantendo tudo certinho, correto? Qualquer coisa estendo mais. Bom, ele tá mantendo ali também. Ok, esses chunks estão sendo carregados, então não tem problema. Agora só vou precisar restaurar os meus Snow Golems, né? Que eles sumiram de repente. Bom, enquanto isso. Tá, depois eu faço isso. Por enquanto eu vou seguir assim do jeito que eu tô mesmo. E beleza, vamos para o Nether. Aqui no Nether eu vou fazer nada demais, eu vou simplesmente botar meu jetpack, porque eu não sou de ferro, ok? E vou deixar isso aqui pronto assim, qualquer coisa, inclusive é bom andar com isso, e com flechas, certo? E beleza. Vamos lá, vou pegar algumas glowstones aonde eu achar, né? Olha ali, tem glowstone ali, beleza. Tem ali também, olha, é mais fácil. Vamos dar um passo por lá. Eu vou pegar um montão de glowstone aqui e volto depois. Nossa, aquele bichinho ali é chato. Então, morra! Droga, aqui. Agora foi. Não, caramba! Lá embaixo. Aqui! Agora foi, hein? Ah, droga, deixa ele pra lá. Às vezes eu penso, a gente é muito maldito, né? A gente vem aqui no Nether só pra ficar pegando as luzes deles. Nossa, né? Beleza, imagina aqui no Nether se ficasse sem luz. Tudo bem que aqui tem fogo pra caramba, mas. É, mas a gente tá tirando a luz dele, não tem luz do sol. Nem luz da lua. Mas ok, né? Caramba, nunca mais eu faço isso, cara. Eu tô voando por aqui em busca de, na verdade, uma abelha. Abelha que eu acho que pode nascer por aqui no Nether. E eu achei um portal que eu já andei por aqui. Caramba, esse cavalo. Caramba! Ah, não, eu não quero brigar com ele, cara. Poxa. Tá, eu vou bater no cavalo sem bater nele. Beleza? Vamos lá. Um, dois, três e. Vou batendo só no cavalo. Boa! Haha! Ok, vocês já eram. Vocês não têm chance. Me deem Magma Cream. Ok. Esses bichinhos pulando é muito maneiro. Mas beleza. Deixa eu ver onde esse portal vai me levar, que eu fico curioso agora. Olha, tem mais um ali. Ok, Magma Cream. Beleza. Vocês não dão Magma Cream, só os grandões. Vamos ver onde esse portal vai me levar. Eu tô curioso, vamos lá, vamos lá. Os três e. Aonde vamos? No meio de um oceano. Que foi uma das tentativas de achar o deserto. Eu acabei achando, né? O oceano de novo. Beleza, deixa eu voltar pra lá. Ok. Bom, eu queria achar aqui. Eu tava procurando bastante tempo. É. A abelha do Nether. Dizem que tem uma abelha por aqui, mas eu nunca achei, cara. Sério. É, eu acho que até sei qual que seria a linha dela, mas eu, sério, eu nunca, nunca achei. Inclusive, eu acabei de achar aqui um monte de coisa, bem que eu poderia, né? Bem, tá, agora tá falando, eu queria achar e, dum, de repente eu acho. Olha, esses bichinhos são chatos. Eles acabaram de nascer bem na minha frente. Ok, eu vou ignorar eles, vou tentar pegar isso aqui. Ok, você, morra. Morra. Ok. E seus filhos também.
Sem pisar no fogo, né? De preferência. Ok. Adeus. Caramba, ele dropou fogo. Tá, eu acho que isso é impossível, mas tudo bem. Ok, fiquei aqui um tempo procurando as abelhas também pra ver se achava. E nada de achar abelha. Mas não tem problema. Deixa eu recolocar essas coisas aqui, beleza? E ok, eu acho que já botei tudo aqui na verdade. E na verdade eu botei coisa demais aqui. Não deveria colocar isso aqui tudo. Vou colocar aqui. Bom, vou dar uma organizada no inventário aqui e já volto. Bom, eu tava pensando numa coisa bem legal que eu podia fazer aqui, sabe? E olha, tem uns ogros ali, cara. Eu não vou mexer com eles, deixa eles quietos lá. Porque eu tive uma ideia muito legal pra fazer aqui. E ela vai envolver essa coisa aqui que eu tinha feito há muito tempo atrás. Que foi sem querer, mas como eu disse, Minecraft é tão bom que a gente reaproveita tudo. E deixa eu aproveitar, inclusive, que eu tinha feito reaproveitando já, né? Aproveitando que eu tinha feito esses upgrades aqui que eu não utilizei. Que eu vou fazer o upgrade logo dos pós, porque os pós estão lotados, beleza? Então, upgrade. E, de novo, upgrade. Ok. Agora ele vai se organizar. Acho que é uma boa ideia organizar esses Nicolite, né? Começar a fazer caixas deles. Mas, beleza. Aqui eu tive uma ideia para usar o Assembler. E como é que se faz o Assembler? É um pouquinho caro. Mas, beleza. Vamos lá. Eu vou fazer o seguinte. O que eu vou fazer antes de eu começar a usar o Assembler... Eu vou precisar que meu sistema ele consiga criar trilhos automáticos. Não, trilhos de potência. Então, eu vou precisar que ele faça esses trilhos. Esses trilhos ele já sabe fazer. Ele faz usando ferro refinado. Não faz mais com steel, porque o steel demora pra caramba pra fazer. Consome muito charcoal, então eu não acho eficiente. Eu vou precisar que ele use Buster Track. Não, ele sabe como fazer Buster Track. E pra fazer Buster Track, eu preciso de Advanced Rail... Que Advanced Rail a gente faz assim. O complicado disso aqui é a parte do Advanced Rail. Até porque esse aqui, o Wooden Rail Bit, o meu sistema já sabe fazer por causa desse. Ok, então o Advanced Rail, para que eu possa fazer, eu vou ter que repetir basicamente o que eu fiz nesse lado aqui, olha. Que é basicamente colocar... E olha, ele tá ainda fazendo com steel? Não, pera. Não era pra ele tá fazendo com steel. Ele tá fazendo com steel, cara. Mas tá bom. Eu vou trocar isso aqui pra... Acho que eu ia trocar, mas eu não cheguei a trocar, então tudo bem. Eu vou pegar ferro refinado aqui, porque steel demora muito a fazer e eu não acho eficiente, como eu disse. Então, ok, não steel ingots, eu vou pedir pra ele fazer 6 ferros refinados. Não, não barra de ferro também, né? Eu quero refinado, por favor. E ok, aproveitando isso, eu vou pedir pra ele fazer 4 pistões. 4 pistões, que é o necessário pra que a gente faça um rolling machine. E uma mesa de trabalho também, lógico. Ok, veio 18. Na verdade, acho que eu já tinha ferro refinado aqui, mas tudo bem. E deixa eu trocar esse recipe aqui, porque eu não quero que ele faça mais dessa forma. Que essa forma é caríssima pra mim, então eu não gosto dela. Não, isso não é o satélite. Eu quero vir aqui nesse daqui, ok? E você vai colocar no satélite, ao invés de 6, você vai colocar 6 desse aqui. 6 ferros refinados. E nos aqui você não vai mais usar steel ingot, você vai usar... ferro refinado. Beleza. Vai fazer 10 ao invés de 16, mas eu acho justo. Ok, agora pra fazer essa outra parte aqui, o que eu posso fazer? Eu não posso encostar aqui, né? Porque esse não vai dar certo se eu colocar um outro cano de ouro aqui, né? Então eu posso... Na verdade, cano de ouro se conecta a cano de ouro. Deixa eu fazer esse teste rapidinho. Muito provavelmente tem um cano de ouro não aqui, mas no azul, né? No azul que eu guardo os canos. Vamos lá. Cano de ouro do lado de cano de ouro. Boa, eles não se conectam, isso é ótimo. Então eu posso basicamente colocar um cano de ouro aqui. Repetir, como tá ali. Cano de ouro, esse é advanced. Eu não quero um advanced, então vou ter que craftar um aqui rapidinho. Ok, craftando aqui rapidinho. Que beleza. Eu poderia ter pego um pouco mais, né? Agora de ferro. Então eu vou ter que guardar aqui o resto. Sem problemas. E ok. Advanced, não, Advanced, ó. Ele vai entrar aqui, eles também não vão se ligar. E aqui, tá vendo? Aqui é Stone, então basta que eu pegue Cobblestone. Cobblestone. E pronto, agora eu posso fazer uma linha totalmente separada aqui, sem problemas. Até aqui, perfeito. Tudo indo bem. Agora eu só vou precisar da minha Rolling Machine, um baú.
E uma engine. Engine eu também já tenho. Posso pegar a engine que eu tenho aqui pronta. Aqui. Ok, engine vai entrar aqui. Não daquele lado, obviamente. Você vai estar apontando para baixo. Não sei porque ele não busca cano primeiro. E ok. O que mais que eu vou precisar? Eu acho que eu posso, na verdade, colocar aqui, olha. Nesse baú aqui. Não, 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 não. Pera. É, não vai dar pra botar nesse baú aqui, não. Que senão eu poderia botar até aqui mesmo. Que ele utilizando outro satélite. Mas não vai dar certo. Por causa do meu limite de espaço. Ok, acabei de pedir aqui pro meu sistema me trazer isso aqui. Vou pegar um Diamond Pipe e já vou fazer mais Logistic Pipes da forma antiga, porque eu tô sem gold e coisa e tal. Sem gold chipset. Então não dá pra que eu faça da forma automática. Mas isso não é um grande problema. Porque eu tenho material pra caramba aqui. Beleza? Beleza. Terminando aqui de fazer minhas tochas. E ok. Basic Logistic Pipes. Um deles eu vou transformar em satélite. E o satélite, se eu não me engane, a gente faz dessa forma. Ok, que é colocando dois redstones do lado, sem problema. Dois redstones. E satélite. Outra coisa que eu vou precisar é um crafting logistic pipe. Crafting, se eu não me engano, eu já tenho aqui um pronto. Um crafting logistic pipe. E tem um supplier ali que tá errado, mas tudo bem. Que foi um erro, mas eu posso reaproveitar no futuro, sem problema. Agora, uma outra coisa que eu não me liguei aqui, eu vou precisar de um baú que não se conecte a esse baú. Ou seja, esse baú aqui não vai rolar. Então, o que que eu posso fazer? Bom, eu posso, na verdade, fazer um baú de cobre. Por que não? Um baú de cobre. Um baú de cobre a gente faz utilizando, basicamente, cobre e um baú no meio. Eu sei, é meio caro, porque é muito cobre. Só pra fazer um baú, mas e no baú que vai usar um slot só, mas é o que eu posso fazer. E o cobre, eu realmente não vou chorar por causa de cobre. Beleza. Cobre eu tenho bastante, bastante. Deixa eu devolver um deles aqui que eu não vou precisar, ok? E pegar aqui o suficiente para fazer um baú, sem problemas. Na verdade, acho que até tem um baú em algum lugar aí, mas eu tô fazendo um novo porque é tão simples de fazer. E ok, já vou fazer o meu baú de cobre para que ele não se comunique. E minha dúvida, ele é igual um baú normal? Não, ele é um pouquinho maior, sendo que eu vou usar apenas um slot dele. Mas isso aqui é justamente para que ele não fique se comunicando, certo? Beleza, agora eu posso colocar aqui e ele não vai interferir um com o outro. Ok, agora a próxima coisa que eu vou precisar é da minha rolling machine, que ela vai entrar ali. E ok, eu vou precisar. Ok, os meus pistões já estão comigo. Mesa de trabalho eu já tenho em algum lugar. Eu acho que tem até aqui, olha, uma mesa de trabalho. Ou se não, no diversos. Aqui, eu sabia que tinha um monte de mesa de trabalho em algum lugar. Mas perfeito. Vou colocar isso aqui no lado e isso aqui. Beleza, e tá aí minha rolling machine. Que mais eu vou precisar? Acho que por enquanto mais nada. Eu vou precisar de espaço. Ok, isso aqui vai entrar aqui. Tá aí minha rolling machine. E eu vou explicar que ela vai manter daquele jeito, né? Que eu vou precisar fazer tracks. Esses tracks aqui eu quero que ela faça Standard Rails, barra de ferro, não, barra de ouro e redstone. Então, sem problemas. E é esse daqui que eu quero. Três ouros e três redstones que vão entrar aqui. Assim. E assim. Correto? Correto. Agora eu só preciso de três Standard Rails, que eu não sei se eu tenho, então vou pedir para o meu sistema me criar. Muito provavelmente eu tenho em algum lugar, mas eu não estou enxergando. Então deixa eu ver aqui rapidinho. Olha, eu tenho Standard Rails, inclusive tenho Advanced, mas eu vou pegar só três estandartes. E vou colocar aqui. Beleza. Agora uma coisa que eu preciso dizer é o seguinte. Na verdade, eu preciso ligar isso aqui ao sistema de logística, de alguma forma, que eu não sei ainda, né? O que que eu posso fazer para ligar o sistema de logística? Talvez eu possa simplesmente colocar assim, já sei. Pronto, resolvido. Eu vou botar o Crafting Logistic Pipe aqui. O Satellite Logistic Pipe aqui. Ok, eu não posso colocar assim por algum motivo, mas tudo bem, isso não vai interferir. E aqui na minha bag azul, eu devo ter alguns Stone Transport Pipes, que eu vou conectar eles por aqui por cima, olha. Eles vão passar pelo teto. E, beleza, chegando aqui, aqui vai ter meus. Não, na verdade, aqui
Vai ter meu satélite, beleza? E aqui vai ter um cano. Pronto, agora eles estão se comunicando com o sistema de logística. Dando uma mega volta, eu sei, mas estão se comunicando. Agora, o que que eu posso fazer? Eu posso dizer o seguinte. Aqui ele vai ser o satélite de D2, certo? E aqui eu quero que ele mantenha, na verdade, no satélite, eu quero que ele mantenha com 3 standard rails. 3 standard rails, na verdade é 3, 3, ok? 3 standard rails, 3 redstones. Ainda bem que só tem 3 materiais, senão ia ser um pouco mais complicado. E 3 barras de ouro. 3 barras de ouro. Isso aqui vai para o satélite número 2, correto? Satélite número 2. Deixa eu dar uma pintura aqui para dar confirmada. Beleza, é esse aí mesmo. Ok. E eu quero que ele dê input em nada. Beleza, agora deixa eu fazer apenas um aqui só para que eu possa testar. Na verdade, eu nem preciso fazer um. Posso simplesmente pegar um desses aqui e já vai servir para o que eu quero fazer, né? E quero dizer para ele que ele, desse jeito, ele faz 8. Então, não no satélite, mas aqui. Assim, ele faz 8 Advanced Rails. Pronto, agora ele sabe como criar Advanced Rails, mas ele não sabe como criar. Mas ele não sabe como criar isso daqui. Não, como criar o trilho de fato. Bom, para que ele possa criar o trilho, eu vou pedir aqui para ele me trazer Standard Rails. Não, na verdade, eu vou pegar lá. Ok, ops, não era isso que eu queria fazer. Isso que dá, botar o comando para gravar junto. Não, o comando para gravar ele reseta e acabei fazendo besteira. Beleza, eu fiz outra besteira. O que eu vou fazer é o seguinte: eu vou pedir para ele me criar aqui. Me crie um Wooden Rail Bead que você vai conseguir criar sem problemas. Inclusive, eu tenho que automatizar aquela parte do Rail Bead porque ela não está tirando as coisas de lá. Mas não tem problema, ele vai criar o Wooden Rail Bead e eu vou precisar, enquanto ele vai criando ali, eu vou criar aqui um, usando a redstone, se não me engane, um crafting logistic pipe. Não é assim, também não é assim. Na verdade não é redstone, é glowstone. Sem problemas, sem problemas. E meu Rail Bead chegou nesse intervalo, glowstone vai entrar aqui. Eu vou fazer o provider não, beleza, não é assim. Ok, são duas, uma do lado da outra. Não tem problema. Assim. Ok, um crafting logistic pipe vai entrar ali. Meu rail bead chegou. E vou pegar um desses espaços aqui. Talvez aqui, por que não? É, já que já ele entrou sozinho. Mas tudo bem. Até porque aqui eu vou colocar mais duas coisas. Então, deixa eu pegar aqui da minha Ender Pouch. Não, não, espera. Não é isso que eu vou colocar. Na verdade, um deles é. Então, não tem problema. Vamos lá, já vou adiantando isso aqui, porque eu não tenho conexão no momento. Então, beleza. Aqui vai ser um crafting logistic pipe, que eu vou colocar aqui, bem aqui do lado. Eu já até sei o que eu vou botar ali. Mas certo. Agora aqui eu posso dizer o seguinte: você colocar Advanced Rail Bead dessa forma, junto com Wooden Tie e junto com uma redstone, beleza? A redstone entrando aqui, você vai fazer 8 Booster Track e import. Beleza. E na verdade não são seis, são. Não, não são, são oito, são seis, né? Eu trouxe tudo porque eu achei que não fosse dar. Mas não tem problema. Ok, agora a próxima coisa que eu vou fazer aqui é um item sync mod. Não, um item sync mod. Eu vou fazer, na verdade, é um chassi Mark II. Beleza, chassi Mark II. Deixa eu guardar isso aqui para ele direcionar para posição boa. Ok, lá vai ele. E o que que eu vou fazer com esse chassi Mark II? Eu vou pegar aqui também o meu item sync mod. E pedir aqui para o meu sistema me criar também uma Gold Gear. Beleza? Enquanto ele vai criando, eu pego um dos extractors. E você já deve estar entendendo o que eu vou fazer. Beleza. Ok. Isso aqui chegou. Isso aqui eu vou fazer o upgrade rapidamente para extractor Mark II. Porque eu vou precisar dele no Mark II. Funciona melhor. E beleza. Aqui eu vou continuar a fazer mais uma vez isso daqui. Que vai ter novamente um cano. E eu vou dizer que aqui vai ter o item sync e o extractor, beleza? O item sync ele vai aqui, ele vai buscar por lápis lazuli. Sim, lápis lazuli, que vai ser o cara que eu vou fazer agora. Então, vamos lá. Ele vai buscar por lápis lazuli. E entrando as lápis lazulis, ele vai fazer assim que eu clicar certo, blocos de lápis lazuli. Beleza? Beleza. Deixa eu pegar mais aqui, porque eu vou precisar de mais. Eu vou precisar fazer somente um, pelo menos um aqui, para que eu possa usar como referência.
E ok, aqui embaixo, onde eu. Não, aqui embaixo, beleza, aqui. Tá, isso não deu muito certo que eu acabei de fazer. Aqui. É, eu acho que deu certo. Então ele vai fazer o seguinte: ele vai pegar o bloco e vai converter em 9 lápis lazuli. E deixa eu dar import. Pronto, agora ele sabe como compactar e como descompactar lápis lazuli. Agora, mais uma vez, eu vou retirar esse daqui, porque esse. Não, aqui também daqui vai ser o próximo, né? Mas por enquanto, esses lápis lazuli aqui não vai dar conta. Então, caramba, ficou um, cara. Deixa eu botar essa tocha aqui só por enquanto, porque aí já não vou precisar tirar nada. Beleza. E a tocha sai dali. Ok. Agora os lápis azuis vão seguir a rota de lá e vão ser compactados. Pronto, eu resolvi mais um problema de espaço. Acho que o próximo que eu vou fazer é diamante, porque olha só quantos diamantes eu já tenho. Inclusive. Minério de urânio dá pra fazer? Será? Eu acho que não. Não, só dá pra compactar. Isso aqui. Bloco de urânio. Uau, e olha que dá, hein? Bloco de urânio. Beleza. Nesse ponto já deve estar começando a chegar blocos de lápis lazuli, já vou direcionar eles para cá. Beleza. E pessoal, como esse episódio está ficando longo, no próximo episódio eu vou fazer uma super máquina que vai utilizar de trilhos e obviamente, porque eu estou fazendo isso, né? E vai utilizar um assembler e vão tentando deduzir aí o que que eu vou fazer, porque vai ser uma coisa legal. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, por favor, clique em gostei, adicione os favoritos, compartilhe. Se ainda não se inscreveu, se inscreva e a gente se vê no próximo vídeo. Até mais!